2, 3. No início da semana eu pensei em você. Pra jogar nosso basquete e ficar à vontade. É a minha vida. Muita vontade de correr, de voar feito louco e sorrir. Ver frutinhas na quadra correr. No bate-bola com vocês. Eu já me fraturei, joelho eu operei. Estou recuperada outra vez, pra quadra eu voltei. Eu já me fraturei, joelho eu operei. Estou recuperada outra vez, pra quadra eu voltei. Beijo, frutinhas!